Olha só, um homem de 24 anos foi preso, um adolescente de 16 foi apreendido ontem à noite lá em Campina Grande. Suspeitos de assaltar e roubar carros também. Um dos veículos havia sido tomado por assalto no distrito de São José da Mata. A vítima foi um motorista por aplicativo, coitado do trabalhador, né? Os suspeitos levaram o carro do motorista e abandonaram o veículo usado nessa ação. Horas depois, eles foram interceptados no bairro da Prata por policiais militares do 2º Batalhão e levados até a cidade da polícia. A casa caiu, né? Os dois veículos foram recuperados, ainda bem, e um deles de um trabalhador, é o ganha-pão deles, né?